Olá! Hoje vou te contar uma história em que Lampião mandou atirar em um rapaz por causa de um bilhete encontrado em seu bolso. O que será que estava escrito de tão grave para esse moço merecer o fim? Mas antes, dê um like, é muito importante para você receber novos vídeos. Se inscreva no canal, ative o sininho, assista até o final para entender a história. Combinado? Então, bora pro vídeo. No ano de 1926, Lampião estava passando em uma velha estrada de vaqueiro no município de Flores, em Pernambuco, quando, de repente, avista um sujeito a pé. O sujeito parou, olhou bem pro bando à sua frente, olhou pro mato fechado. Era inverno no Nordeste, a mataria estava verde e grande. Mas Lampião deu um berro: "Não corre não! É melhor tu se apresentar e me dizer o que faz por aqui, ou eu mando abrir fogo, hein, sujeito?" Este sujeito era um tal de Antônio da Espinhara, que vinha de um quartel onde pretendia se alistar como soldado. Mas algo aconteceu e o comandante do quartel não apareceu para a cerimônia. Em um cartaz pregado na porta da entrada do quartel, dizia que os alistamentos foram adiados até a outra semana, por motivo de força maior. Esse motivo depois foi esclarecido: é que a mãe do comandante do quartel veio a óbito e o filho, obviamente, foi ao velório e ao enterro. Antônio estava ansioso para entrar para a polícia. Desde pequeno, ele sonhava em ser um policial. Lampião mandou o sujeito se aproximar e pergunta: "De onde tu vem? E onde é que pensa que vai?" "Eu vim do quartel. Eu ia me alistar, mas a mãe do comandante morreu e o alistamento ficou para outra semana." Então Lampião disse: "Ei, caboclo, deu sorte, pois se tu tivesse alistado, já era um macaco. E eu não gosto de macaco. Mas como ainda não é um macaco e tu não mentiu pra mim, eu só vou te mostrar o que tu vai ganhar quando entrar pra polícia." Lampião mandou os cabras fazerem um corredor com os cavalos e mandou o sujeito passar no meio, sem correr, andando, e foi levando chicotadas até o final da espécie de corredor polonês, quando Lampião o esperava e deu-lhe um soco na boca com a coronha do fuzil, e o melado desceu. Então Lampião mandou revistar o rapaz Antônio da Espinhara e encontrou um bilhete do pai dizendo para ele se alistar para dar fim a Lampião. A desgraça de Antônio da Espinhara é que ele guardou um folheto em que seu pai o incentivava a ser soldado e dar fim a Lampião. Isso que pegou. Lampião leu o bilhete e disse: "Ah, isso eu não vou deixar barato não, sujeito. Olha, quando eu atirar o chapéu pra cima, tu corre, mas corre mesmo, pois quando o chapéu cair no chão, um só cabra meu vai atirar em tu, apenas uma vez. Se tu escapar, escapou, e nós se encontra nos combates. Mas se acertar, acertou." Mas o Antônio era ainda um moço sem experiência. Correu na estrada em linha reta. Aí foi fácil. O cangaceiro meteu o burraio e Antônio tombou sem vida. Ou a sorte e o azar existe, ou o destino existe. Para que o desfecho
da história de vida desse rapaz terminasse assim, de modo trágico e cruel. Se bem que Lampião não foi covarde, lhe deu uma chance de sobrevida. E Lampião disse: na verdade, eu não queria dar fim ao rapaz não, mas ele foi burro, correu na estrada. Se tivesse embrenhado no mato fechado, tinha mais chance de escapar. Ele ia se alistar na polícia, mas eu dei uma chance. Se você gostou do vídeo, meu amigo, minha amiga, dê um like, se inscreva no canal. Fiquem na paz. Juízo em Cabroeira, porque eu fui!